Olha aí, aqui na subida da DR aqui, ó. Aqui na Baixada. Choveu tanto em Ponta Grossa que encheu a pista d'água. Tá com mais de meio metro d'água por cima da pista. E deu um acidente lá. Um carro baixo rodou e veio o ônibus e bateu no carro baixo. Não passa ninguém. Tem que esperar agora. Ó, tá tudo alagado aí, ó. Ó.